Beleza, pessoal? Tudo na área? Supremo vim falando. E galera, hoje eu estou aqui trazendo mais um vídeo pra vocês, galera. Bom, galera, hoje eu estou aqui na nossa querida Supremo Aventura! Yeah! Galera! Sim, galera, a gente está na Supremo Aventura. Bom, galera, no episódio anterior, a gente é... Como é que posso dizer? Achamos o portal do fim, cara! Mas a gente ainda não vai lá, por causa que os nossos olhos ainda são insuficientes, infelizmente. Mas, enquanto isso, eu quero já fazer preparar, galera. O que, que a gente vai fazer hoje? Ah, é uma coisa. Eu também tinha encontrado uma caverna, cara. E olha a quantidade de ouro que eu achei nessa caverna. 2 packs e 9 de ouro. É muito ouro. Muito ouro. Sério, cara, é muito ouro. Então, galera, hoje eu queria fazer, primeiramente, uma mob trap. Então, eu vou guardar esse vídeo aqui inútil. Guarda. Machado, eu acho que eu vou precisar. Meu mapa eu vou deixar aqui. Crafting table, fornalha também. Laplado, não. Opa, laplado aqui, vamos guardar aqui na tintura. E cadê? Perdão, galera, por não guardar isso aqui antes. Essa picareta. A picareta acho que eu vou deixar, eu vou pegar essa aqui primeiro. Rapaz, eu acho que... Não, foi eu vou levar. Aqui eu não vou precisar, que vai ser nem... Beleza, então. Deixa eu colocar a comida aqui do lado. E acho que vou fazer mais uma... Mais uma picareta, mas só que... Já que eu tenho bastante ferro, vou fazer uma picareta de ferro, vai ser até melhor pra gente. Aqui, então a gente já vai fazer aqui, pau, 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 e galera, se você não viu o episódio vai estar aqui na descrição. Então vamos ver quantas pedras eu tenho. Muita gente falou pra mim fazer mob trap e esses negócios assim, cara, Eu também tô planejando fazer várias construções que, tipo de redstone. Mas só que isso aqui não envolve quase nada de redstone. Eu queria fazer em um lugar que quando eu passasse aqui não lagasse, cara. Por causa que aqui eu quero fazer mais construções. Não quero deixar isso aqui muito feio. Eu acho que eu vou fazer por aqui, ó. Por aqui assim. Depois eu coloco um caminho de trilhos, cara. Isso é bem maneiro. Bom, então deixa eu ver que lugar que eu posso fazer. Aqui de frente pra cá eu não quero. Eu quero fazer um lugar que não seja, que não dê pra ver. Por causa que primeiramente. Nossa, eu nem lembro quando eu tinha feito isso aqui, cara. Nossa, eu nem lembro. Nossa, depois eu quebro isso aqui. Primeiramente pra não atrapalhar na decoração, na frente da vida. Eu acho que aqui tá aqui, ó. Aqui assim tá um lugar bom. Isso aqui assim, ó. Nice, moleque. Aqui, ó. Aqui assim tá um lugar bom. Perto da vila, numa localidade boa. Beleza, então, cara. Eu vou começar. Eu vou subir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vou subir primeiramente 30 blocos de altura. Mais um aqui, 30. Vamos, vai. Aí, vou subir isso aqui tudo. Agora eu vou pular ali e não tentar tomar dano. Beleza, não morri, tá de boa, tá tranquilo, tá favorável. Eu esqueci de pegar água, né? Agora eu vou ter que esperar minha vida regenerar pra pular lá embaixo de novo, né, cara? Enquanto isso, eu vou dar um corte básico e eu já volto. Tá bom, galera? Água em mãos. Então, vamos lá. Agora a gente vai subir um outro pilar de blocos de pedra aqui da mesma altura e a gente vai fazer isso contornando... E a gente vai fazer isso toda hora nas paredes. Não, acho que eu buguei agora. Só faz isso aqui, só sobe dois, sobe até aqui. Agora a gente vai na água. Left.
Aí vai ficar desse jeito, é a coluna de sustentação. Cara, a gente vai ter que sair correndo quando começar a nascer moda. Posso que nasce moda de 10 em 10 segundos. Então, de 10 em 10, ou de 20 em 20, ou de 12 em 12. Eu não sei realmente a hora determinada que nasce. Nossa, cara, ainda falta muito, galera. Quando eu terminar de fazer isso aqui tudo, eu volto pra falar com vocês, beleza? Então, eu já volto. Bom, galera, terminei de subir aqui todas as colunas aqui. Agora a gente vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A gente vai contar 8, assim. Boa. Vai fazer isso em todos os lados. Em todos os lados. Beleza? Aqui. Cara, eu acho que minha pedra vai dar certo. Não tenho tanta certeza, mas eu acho que vai dar. Putz, eu acho que eu vou precisar de mais balde. Então isso vai ser bem chato. Então a gente vai fazendo isso e a gente faz a merda. Agora a gente faz. Bom, então a gente faz aqui desse jeito em todos os lados. Aqui, aqui, aqui. A gente vai fazendo isso, galera. Ah, eu vou ter que voltar lá pra buscar os baldes pra ver se a conta que eu fiz tá certa. Então eu vou pular na água. E mais em breve eu volto com vocês novamente. Então, galera, parece que minha conta tá certa. Qualquer água vai vir aqui que vai empurrar os mobs, beleza? Então a gente vai fazer isso aqui em todos os lados. E quando eu terminar, eu volto com vocês pra mostrar como é que ficou de novo. Então, eu já volto, meus amigos. Bom, galera, eu voltei aqui. Então, vai ficar dessa forma aqui, galera. Aí vocês só coloquem água assim. E galera, infelizmente eu não tenho muita pedra suficiente pra terminar a farm nesse episódio, cara. Então, vocês vão subir uma coluna de 1, 2, 3, 4, 5 blocos e tampar. E então, cara, é isso. Infelizmente não vou conseguir. E eu também fui lá pra casa, por causa que ficou de noite pra dormir. E eu encontrei o Enderman, eu matei e ganhei a pérola do Enderman. Mais uma pérola pra gente colocar no portal do fim. Se eu não me engano, a gente precisa de 7 pérolas, galera. Bom, galera, se você gostou desse vídeo, já bate o dedão no like aí, beleza? E se inscreva se ainda não for inscrito. Não esqueça de compartilhar com seus amigos da escola, do grupo, do Facebook, qualquer coisa. Não esqueça de compartilhar esse vídeo, que é muito importante. E não esqueça de deixar o like novamente nesse vídeo, porque é muito importante na divulgação do canal e desse vídeo, beleza? Então, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Muito obrigada a vocês que assistiram até o final. Valeu, falou, tchau. Eu fui!